Gente, tudo bom? Hoje eu vim aqui para dar a minha opinião sobre essa história que chocou o Brasil e o mundo. Cara, sabe aquela história que não tem certo e errado? Que tá todo mundo errado? Pra mim, na minha opinião, vocês podem discordar e deixa aqui nos comentários, tá todo mundo errado nessa história. A imprensa tá errada na maneira como divulgou, na maneira como massacrou, na maneira como exibiu a menina, como expôs a menina. Os caras, não precisa nem falar que os caras estão errados. E a menina, a conduta da menina e o jeito dela, também super errada. Então não tem certo e errado nessa história. O que eu acho é que a Beatriz, ela representa um monte de vítimas. Ela não é vítima, ela não é vítima, porém ela representa um monte de vítimas. E a culpa nunca é da vítima. Se foi ou não consentido por ela, a gente nunca vai saber a verdade, a gente não tava lá, não tem como a gente saber, a gente não tá na pele dessa menina pra saber o que ela passou. Porém, se ela mentiu, gente, se ela realmente mentiu, como tudo indica que mentiu, eu só sei sentir pena dela. E isso não diminui a culpa dos caras, que ninguém merece, gente, ter a sua imagem exposta como ela teve. E não importa se você presta, se você não presta, nenhuma mulher deve ter a sua imagem, a sua particularidade exposta dessa maneira tão cruel e covarde. Não tem nada a ver com a condição financeira dela, com ela ir pra favela, com ela não ir pra favela, com o baile, com o não baile. Eu vivo num bairro relativamente nobre aqui no Rio de Janeiro e o caso da Beatriz foi um caso máximo, digamos assim. Foi o que de pior podia ter acontecido, foi o mais alarmante. Porém, casos parecidos, casos semelhantes acontecem diariamente, em menor proporção, até mesmo em bairros considerados nobres. Esses dias eu tava no BRT, ninguém me contou essa história, gente, eu vivenciei. E quem mora aqui no Rio sabe que o BRT é um transporte bem caótico e que fica muito cheio, que você se sente uma sardinha dentro da lata nele. E aí eu tava no BRT, pico, 6 horas da tarde, super cheio, não cabia ninguém, não tinha como respirar. Uma mulher começou a gritar. E aí, no meio do BRT lotado, um cara começou a bater em outro cara pra defender uma mulher, porque segundo o cara que estava batendo, o que estava apanhando tinha abusado dessa mulher. O BRT estava muito cheio e ele se aproveitou do fato de estar muito cheio para se aproveitar dela, se é que vocês me entendem. Isso acontece diariamente, gente. Mulheres que usam transporte público sabem como é que isso é terrível. E o BRT inteiro ficou olhando para aquela briga. O motorista teve que parar o BRT, porque senão o cara que estava batendo ia matar o outro cara. Ia matar. Quem é aqui do Rio sabe que o BRT não para fora do ponto de jeito nenhum, mas o motorista ficou apavorado e teve que parar fora do ponto para retirar o cara que estava apanhando. Então, são situações do nosso dia a dia que não precisa de acontecer o que aconteceu com a Beatriz pra gente saber que existe. Esse mesmo dia, depois que o BRT esvaziou e eu sentei, eu tava conversando com a senhora do meu lado, uma senhora que devia ter um 70, 80 anos mais ou menos, e essa senhora de 80 anos, repito, me disse que já aconteceu com ela no BRT, que um cara já se engraçou com ela, uma senhora de 80 anos dentro do BRT. Então não tem a ver com roupa, não tem a ver com saia curta, não tem a ver nem com idade, tem a ver com quão doente, com quanto a sociedade brasileira está doente, gente, e isso é um problema que precisa ser resolvido. Então, assim, o que que eu acho? Eu acho que a Beatriz foi a pessoa errada, nitidamente a pessoa errada, pra falar sobre um assunto certo na hora certa. Vocês conseguem me compreender, entender aonde que eu tô querendo chegar? Eu, com toda a humildade e com toda a sinceridade, eu venho aqui dizer que eu não sei o que pode ser feito pra gente tentar salvar a nossa sociedade. Mas que tem um erro, tem. Tá faltando humanidade. A gente precisa resgatar a humanidade no mundo. O mundo tá cada vez pior, gente. Tá cada vez mais cruel. Tá cada vez mais difícil de se habitar.
E alguma coisa precisa ser feita, mas o quê? Vamos debater sobre isso e vamos juntas dizer não à cultura de estupro. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aqui nos comentários a sua opinião a respeito. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!